lugar onde podemos ser livres. Ache Jericho! Ache Jericho! Androide a caça de senos. Fui projetado para servir você.
Em que posso ajudar? Olá. Sou um androide AK-700. Fui projetado para servir você. Em que posso ajudar? Meu programa detectou uma anomalia. Entre em contato com a CyberLife para manutenção. Thank you.